Tô sim, cheguei. Nossa, jura? Pensei que fosse uma alucinação da minha cabeça que tava fazendo enxergar coisas. Eu tô vendo que você chegou. Que azedume é esse? Por que você tá limãozinho assim? Como é que é? Limãozinho. Ah, você chega me chamando de docinho e agora vem me esculachando falando que eu sou azeda que nem limão. É isso mesmo? E vem cá, chegou agradando por quê, hein? Por quê? Ai, docinho, meu docinho. Você fez merda, né, Thiago? Você fez merda, né? Meu Deus, o que está acontecendo com você hoje? Você não está bem. Como assim o que tá acontecendo comigo? Você deveria saber muito bem o que tá acontecendo comigo, né? E que dia é hoje? E por que que voltou cedo do trabalho hoje? Por quê? Ah, peraí, já sei. Pra atrapalhar minha novela, né? Não se preocupa comigo, né? Você não tá nem aí pra mim, né? Do chocolate. Cadê meu chocolate? Ah, o chocolate. Eu não acredito que você não trouxe. Olha aqui, você é um egoísta mesmo, né? Você só tá preocupado com você, você não se preocupa comigo. O que que Mas é? Você quer terminar, isso? Você quer terminar, né? Eu já sabia. Quando você entrou por aquela porta me chamando de docinha, eu já sabia que era pretexto, entendeu? Você quer terminar comigo? Pode falar! Pode falar! Eu te odeio! Eu te odeio! Não vai falar nada? Vai ficar quieto? Não vai falar nada? Mas é bom. Sabe por quê? Quem tá errado, consente. Não tem o que falar mesmo, porque você sabe que tá errado. Entendeu? É bom ficar na boca mesmo, não falar nada. Entendeu? Só eu falo aqui. Você não tem nada pra falar? Ah, não tem nada pra falar? Então eu vou embora. Eu vou embora. surpresa. Se você fazer assim, que eu volto. É só você fazer assim, que eu volto. Porque eu volto. É que eu te amo e falo na sua cara. Se tirar você de mim, não sobra nada. O teu sorriso me desmonta inteiro. Até um simples estalar de Deus. Talvez você tenha deixado eu ir pra ter o gosto de me ver aqui. Fraco demais para continuar. Juntando forças pra poder falar. Eu volto, é só você sorrir. Que eu volto, eu volto, eu volto. Eu não tenho obrigação de saber essa porra. Como é que é? Não, nada, Ah. nada, nada. Calma, tá tranquilo, tá tranquilo, tranquilo. tá tranquilo. Você deve ter feito alguma merda, né, Thiago? Você fez merda, né, Thiago? Você fez, meu. Acabou de fazer.